Olá, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Hoje o pano de prato que nós vamos fazer é usando o ponto palito. Olha que lindo que é o ponto palito e que acabamento perfeito que dá no nosso pano, né? Então, se você quiser aprender, continue assistindo o vídeo. Meu nome é Gleise e você está no Ateliê Vitória. Nós vamos trabalhar com ponto palito, mas eu estou ansiosíssima para usar as faixas novas que chegaram no Ateliê Vitória. Dá uma olhada, gente, que coisa mais linda! Tinha algumas meninas esperando chegar essas faixas, tá? Esse tecido aqui é tecido 100% algodão, porque a gente tem aquelas faixas, né, que elas são de microfibra. É umas faixas excelente, a gente fez trabalhos maravilhosos, mas eu estava aguardando essas faixas, esses tecidos aqui de faixa chegar, e aí veio, só que cada meio metro a gente cortou com 55 centímetros. Cada 55 centímetros você vai receber duas dessa, duas dessa, duas dessa. Duas da de morango e duas da de laranja, tá? Então, a gente tem três estampas que vieram e três estampas assim, ó, maravilhosas, tá? Então, olha só, essa daqui também está muito linda, ó. Bolo, xícaras, olha só, flores e legumes, abóboras. Então, cada 55 centímetros vai duas faixas de cada uma dessas que eu tô mostrando aqui para vocês. E ainda tem mais uma estampa dessa daqui, ó, que ela é tipo vinho, tá um desenho bem maravilhoso aqui, ó. É uns vidros lindo. Aqui tem bolo, ó, tem torta, tá maravilhosa, né, gente? Aqui é café, cappuccino, ó, e aqui também é café. Então, tem três modelos, né, pra gente usar. E hoje, esse vídeo que eu vou mostrar pra vocês, até mostrei o paninho de prato aqui com o ponto palito, mas nós vamos usar uma faixa dessa porque eu estou assim ansiosa pra fazer um paninho de prato usando essa faixa. E como eu já tinha esse paninho de prato com ponto palito, eu quis mostrar para vocês como que fica, ó. É um acabamento muito bonito. Olha aqui o avesso, ó. Tudo embutido, bem acabado. Então é isso que nós vamos aprender nessa aulinha hoje. Então vamos aos materiais. Então para mim fazer um modelinho desse pano, eu vou precisar de 55 centímetros do ponto palito. Cortei 55 centímetros da minha faixa que eu escolhi. E aqui eu estou usando um pano de prato da Estilotex, mas eu desmanchei as bainhas, ó, porque o pano de prato da Estilotex que nós temos lá no site, ele vem com bainha, mas eu desmanchei porque esse modelo eu prefiro fazer ele sem a bainha, tá? Então, eu desmanchei. E aqui eu escolhi uma estampa. Ela precisa estar bem larga, porque nós vamos precisar dobrar ela ao meio. Então, aqui, ó, era um retalho que eu tinha, está com 19 centímetros de altura, tá? Por 55 de largura também, que é a largura do meu pano de prato. Então, nós vamos precisar dessa faixa larga, porque a gente vai dobrar ela ao meio para fazer aqui na parte de baixo. Então, aqui a primeira coisa que eu vou fazer é passar aqui, ó, que eu preciso deixar bem rente essa parte aqui, que eu já vou deixar ela como acabamento. Então, eu vou no ferro, vou passar essa parte aqui, deixar ela bem rente. E aqui, ó, o pano da Estilotex, às vezes ele vem torto nessa parte de baixo da auréola. Então, o que que eu faço? Aqui eu já tiro a auréola, já separo ela do pano, ó, já recorto aqui,
Deixo bem retinho, tá? Então, essa parte de baixo, ela vai ficar sem a auréola, não precisa. Depois que você recortou, aí nós já vamos passar a parte da faixa que eu acabei de falar para vocês. E aí nós já vamos trabalhar ela aqui na parte de baixo do pano de prato. Já passei aqui a ferro, ó, dobrei bem dobradinho. Já alfinetei. Agora eu vou na máquina e vou passar uma costurinha aqui. Vou passar uma costurinha aqui embaixo e ainda vou passar uma aqui no meio para deixar bem fixado o meu barrado. Vou fazer as costurinhas e já mostro para vocês. Já passei a costura. Aqui embaixo eu passei uma costurinha de segurança, passei uma costura aqui, uma costura aqui e já fiz uma costurinha na cor do barrado, ó, para ficar bem certinho. Já fiz a costurinha, então a minha faixinha ela já está pronta, fixada aqui. Agora nós vamos para a parte de baixo, vamos deixar essa parte reservada para nós logo já dar o acabamento aqui. Agora aqui eu aproximei bem, porque nós vamos passar o ponto palito em toda a minha faixa, ó. Vamos passar em toda a faixa. Então, o que que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou lá na minha máquina de costura, eu vou olhar bem certo aonde que é o avesso e aonde que é o direito, ó. O direito é a parte mais lisinha e o avesso é a parte onde tem esses detalhezinhos aqui, ó. Então eu vou colocar bem aqui para me auxiliar, eu vou colocar bem na beiradinha do meu tricoline, lembrando que esse tecido aqui é tricoline, tá? E o da faixa é 100% algodão também. Aí eu vou na máquina e vou passar uma costura aqui, ó, nessa beiradinha aqui. Por que que eu não posso passar uma costura lá em cima na beirada? Porque a hora que eu virar, vai ficar aparecendo isso aqui, e eu não quero que apareça. Eu quero que apareça somente os meus pontinhos palito. Então, a minha costura, ela vai ter que ficar aqui, ó, nessa beiradinha aqui. Tá bom? Eu passei a costura com a linha vermelha só para mostrar bem para vocês aonde foi que eu passei a costura, ó. Passei bem na beiradinha. Agora eu vou lá no meu ferro, vou passar aqui, ó. Vou vincar bem essa costura, ó, para ficar só o pontinho palito aparecendo. E desse outro lado, eu já vou aproveitar que eu vou no ferro e eu vou dobrar um pouquinho, ó, quase meio centímetro, para a gente poder fazer o acabamento aqui em cima depois. Eu já mostro para vocês. Olha só que coisa linda que ficou depois que eu passei. Tem muita gente que acha que trabalhar com ponto palito é um bicho de sete cabeças, e não é. Vocês vão ver aqui a facilidade que é colocar o ponto palito no seu trabalho e fica aquele trabalho encantador, né? Então, ó, já passei essa parte aqui que eu mostrei para vocês que eu precisava passar. Essa parte agora nós vamos colocar lá no paninho de prato. Então, se você quiser, você já pode rebater aqui, ó, tá? Para ficar bem rebatido. Eu não vou rebater, passei bem a ferro, não, eu não vejo necessidade. Mas se caso você quiser, aí fique tranquila, você pode fazer da maneira que você achar melhor. Então agora chegou a hora que eu vou colocar o meu barrado no meu pano de prato. Eu esqueci de falar para vocês que quando a gente vai fazer essa parte aqui, geralmente eu deixo um dedo e meio sobrando no pano de prato para a gente poder fazer o acabamento lá do outro lado. Aqui, como eu acabei esquecendo, então eu vou colocar o meu barrado um pouquinho mais para cima. Então eu vou colocar ele aqui, ó. Então eu vou usar essa parte aqui, ó, essa linha como meu indicador aqui, ó, para eu poder ir me guiando. E sair retinho também, e eu ter uma partezinha de sobra aqui para eu fazer o acabamento. Nesse ponto aqui, vocês podem alfinetar, tá? Porque vai dar mais segurança lá na máquina e vocês não vão precisar ficar
se preocupando muito se vai ficar certinho ou não, porque estando alfinetado, eu acho que já dá mais tranquilidade para vocês. Então, lembrando que a minha costura agora, ela vai ter que pegar aqui, ó, nessa parte de cima, tá? Então, ó, vai pegar aqui em cima. Eu vou fazer com linha vermelha para chamar bem atenção e vocês ver, tá? Então, nessa parte de cima aqui, ó, é aonde vai, passar a minha costura. Olha só para vocês verem aonde eu passei a costura, ó, bem pertinho do pontinho palito. Então, o que que eu vou fazer agora? Agora eu vou lá no ferro e vou passar. Como que eu vou passar? Eu vou pegar essa costura aqui, ó, essa parte aqui, e vou jogar ela toda para cima, ó, certo? Ó, como que ela fica. E aqui, para fazer o acabamento, eu gosto sempre de fazer assim, ó. Eu dobro uma vez e dobro mais uma vez aqui em cima. Então, fica um acabamento embutido, tá? Se você não quiser fazer duas vezes aqui, às vezes você acha que fica meio grosseiro, o que que você pode fazer? Passar um zigue-zague ou um overlock aqui de fora a fora e depois dobrar só uma vez, tá? Também fica bom, não fica grosseiro e a costura fica embutida, fica linda, tá bom? Então, aí vocês escolhem ou um zigue-zague ou um overlock aqui na beirada para que vocês possam dobrar. Ah, mas eu posso dobrar assim? Pode, mas fica aparecendo aqui. Então, sempre gosto de dobrar e jogar essa dobra pra cá, ó, pra que fica bem escondidinho aqui, ó, e a gente não vê o acabamento do ponto palito. Nessa parte de baixo aqui também, ó, chegou a hora que você vai lá na sua máquina e você vai costurar aqui, ó. Então, você vai passar uma costurinha nessa beiradinha aqui e já vai dar o acabamento. Então, essa parte aqui vai ficar prontinha, tá? Já fiz a costura aqui, ó, do barrado, ficou bem rente, ó, bem certinho. E já dobrei aquela sobrinha e fiz um acabamento, ó, que fica bem bacana, bem legal. Agora chegou a hora de fazer a bainha. Então, olha que lindo, gente. Dá uma olhada que charme que fica esse pano, ó. Então, agora você pode tirar aqui, ó, algumas dessa daqui para não ficar aparecendo lá do outro lado na bainha, tá? Então, geralmente eu gosto de medir e ver quantos que eu vou precisar tirar. Aqui eu tô tirando quatro, ó. Não tem problema, você pode tirar, porque aí não fica aparecendo na hora que você dobra. Não fica aparecendo essa vários gominhos do ponto palito, tá? Então, tira bem certinho aqui. Então, agora chegou a hora de você fazer a bainha. A maneira de fazer a bainha é aquela maneira que a gente sempre faz: dobra uma vez, dobra mais uma vez e faz a bainha, ó. Então, dobra uma vez. Dobra mais uma vez e passa a bainha. Então, você tirando os gominhos aqui, não fica aparecendo aquele monte de gominho, tá? Então, dobrou aqui, ó. Para quem não tem muita prática, pode até alfinetar, deixar alfinetadinho. E aí, quando você vai lá na máquina, fica mais fácil para você ir passando a costura, ó. Mas não tem segredo, tá, meninas? É muito facinho, muito prático. Então, dobra uma vez, dobra duas vezes. Eu até prefiro passar o overlock aqui e dobrar uma vez só, porque eu acho que fica menos grosso na hora que você vai na máquina, não judia muito da sua máquina, tá? Então, você pode passar um zigue-zague ou overlock e dobrar uma vez só aqui para não ficar muito grosso. Depois que você fez isso, ó, você pode alfinetar, faz toda a bainha nas duas laterais
E daí, ó, já fica pronto. Eu vou fazer e já mostro para vocês. Dá só uma espiadinha nisso daqui, gente. Dá uma espiadinha. Dá uma olhada no acabamento. Olha que gracinha que ficou, né, gente? Eu espero muito que vocês façam vários desses paninhos, porque é uma graça e é uma delícia de vocês fazer, viu? Não tem segredo nenhum. Se vocês acompanharem esse passo a passo, eu tenho certeza que vocês vão arrasar. Não se esqueçam do meu curso de barrados, que está lindo, maravilhoso. Vocês vão aprender a fazer 8 tipos de barrado, começando do básico até o mais sofisticado. Eu vou deixar aí embaixo o link para vocês e eu espero vocês lá no meu curso, tá bom? Então, ó, deu para vocês ver que tanto vocês podem fazer ele assim, ó, sem detalhe nenhum. Aí, no caso aqui, vocês vão só dobrar e fazer a junção aqui do pano de prato com o barrado, tá? E se vocês quiserem colocar a faixa, é um pouquinho mais trabalhoso, mas vale muito a pena também, né, gente? Dá uma olhada. Que luxo esses panos! Espero que vocês gostaram, tá? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, que tipo de vídeo vocês querem que eu coloque aqui no canal. Não esqueça de se inscrever, tá? Quanto mais gente inscrito, mais eu me incentivo em fazer vídeos para vocês. Dá o seu like, deixa o seu comentário. E um grande beijo para vocês. Até o próximo vídeo.